Ó, gente, a gente tava lá botando aqui nas coisas aqui, ó. Por sorte, hein? Muita atenção, pra você ver. Você nem tá percebendo ainda. Eu vou dar o zoom pra você ver o que, que tem dentro dessa tarrafa aí. Olha o tamanho da cascavel, ó. Ó, a cabeça dela tá ali atrás daquela máquina de bater veneno ali, ó. Olha lá o que vê. Olha a cabeça dela lá, ó. Cascavel grande já. Olha o chuvado dela aí, ó. Por pouco.